Interpretei o hino nacional de um modo um pouco diferente do habitual para realçar que todos podemos ser heróis. Graças ao contributo do Café Historial, Cabeleireiro Carlos Corello e do Restaurante Turismo, pude proporcionar um dia diferente ao Sr. Manuel. Mas isto não mudou a vida dele. Estas são as condições em que ele vive. Agora, tu também podes ajudar dando o teu contributo. Obrigado.